Veja fotos de Bibi curtindo baile funk em A Força do Querer. Cenas da personagem de Juliana Paes na festa se tornaram um dos assuntos mais comentados na internet. Chão, chão, chão. Bibi, Juliana Paes, se jogou no baile funk no capítulo de segunda-feira de A Força do Querer e virou um dos assuntos mais comentados da web. As cenas foram de tirar o fôlego. Confira agora os cliques exclusivos dos bastidores que o D-Show separou.